Olá pessoal, tudo bem? Bem-vindos ao canal Topeto dos Aves, eu sou Creuza Santos, criadora aqui do canal e das páginas do Instagram, Facebook, TikTok e Threads. A gente está em Águas de São Pedro, acompanhando, participando do evento Aves Experience, que é um evento inédito, uma proposta diferente, né, que nunca aconteceu no país. E aqui está sendo reunido a maior gama de profissionais da área, biólogos, médicos veterinários, zootecnistas, pessoal do meio ambiente. E assim, está sendo uma experiência incrível, uma experiência enriquecedora. O evento está sendo muito dinâmico, acontecendo palestras simultâneas. E aqui, nesse vídeo, eu vou falar sobre uma das palestras que eu assisti, com Karina Paduan. Ela é bióloga, geneticista, e ela é do laboratório VET DNA. E o título da palestra dela foi Manejo Sanitário Preventivo, Custo ou Benefício? É uma indagação que ela faz, né? E foi uma palestra bastante interessante. Cada vez mais se mostra necessário o acompanhamento das aves, né? Do ponto de vista sanitário, de saúde, de bem-estar, o acompanhamento com médicos veterinários, associado aos exames laboratoriais. E é sobre isso que ela veio falar. Aqui nesse vídeo, eu vou fazer um breve resumo, até porque ela falou pontos muito técnicos explicando sobre a questão dos exames de RNA, de DNA, e que eu não vou ter conhecimento, né, suficiente para poder falar aqui para vocês, para evitar que eu fale alguma bobagem. Mas eu vou falar do ponto de vista da criadora de aves pet, da tutora, tudo que eu aprendi, que eu entendi. Essa palestra foi fundamental para firmar, né, o entendimento da importância dos exames laboratoriais, né? A gente ficou muito feliz porque os exames estão cada vez mais técnicos, cada vez mais minuciosos, cada vez mais detalhistas, né, a respeito das patologias que acometem as aves, até porque cada vez mais novas patologias vêm surgindo. O laboratório onde ela trabalha, ele realiza exames bastante minuciosos. E eu fiquei muito satisfeita porque, inclusive, os exames para megabactérias agora temos disponíveis, né? A gente, inclusive, tem um vídeo aqui muito bom com a nossa médica veterinária, a doutora Adriana Mello, que é a vet das nossas aves, que a gente gravou há alguns anos, e onde ela fala sobre a questão da megabactéria. Passados alguns anos, a gente tem agora laboratórios que conseguem fazer de forma mais precisa esse exame da megabactéria que acomete as aves, e é muito comum, né? Karina falou que é muito comum a questão da megabactéria nas aves. Ela falou que os exames que são feitos tem um percentual, não me lembro qual, mas assim, um percentual grande de que a ave tem lá nela, né, a megabactéria, né, só que muitas vezes não se manifesta. E a gente vai para um ponto importantíssimo que ela falou, sobre a importância do exame, né, dos exames laboratoriais. O laboratório que ela trabalha não disponibiliza aqueles kits imensos que normalmente a gente vê em outros laboratórios, né, kits que tem 8, 9, 10 patologias, né, que são investigadas. E ela entende que isso, do ponto de vista médico, veterinário, é desnecessário, porque se você quer investigar alguma patologia específica, você precisa fazer o exame específico. Então a gente vai para um ponto que ela falou que é fundamental. Se você tem uma ave que está encorujada, que está apresentando algum sintoma, que não está bem, a primeira coisa a fazer é levar para o médico veterinário e coletar o exame, né? Fazer a coleta desse exame antes de medicar, porque depois que o tutor medica, muitas vezes até em casa, né, faz uma medicação da cabeça dele, e isso compromete o resultado do exame, vai macular o resultado do exame, e aí vai ficar mais difícil de identificar qual é a patologia que está acometendo a ave naquele momento. Então a primeira dica que ela deu, que eu achei importantíssimo, se a sua ave está encorujada, adoentada e coisa e tal,
levar para o VET, né, para fazer a coleta, primeiro fazer a coleta do exame. A ave pode estar com uma situação bem difícil. E aí o que acontece? Você faz a coleta, né? E aí logo em seguida, após a coleta da amostra, aí sim, vai poder dar alguma medicação de emergência, porque às vezes o exame demora um pouco e a ave está tão doente que não tem como, não tem condições de aguardar esse resultado. Mas, primeiro que tudo, fazer a coleta para não macular, para não comprometer o resultado do exame. Isso aí achei importantíssimo trazer para vocês, porque fica aí o alerta, né? É um conhecimento que é importante os tutores de aves pet saberem, para quando forem, espero que não aconteça, mas assim, se necessário for, se a ave estiver adoentada, primeiro coletar o exame, para só depois fazer alguma medicação de emergência, e ainda assim, né, logicamente orientado pelo médico veterinário da sua ave. Outro ponto importante que ela falou foi sobre a questão da observação, né? O tutor, isso a gente tem visto muito aqui no evento, vários palestrantes falaram da importância de observar a ave, de conhecer o comportamento da ave, de entender a ave, né? Quando a gente faz a observação das nossas aves pet, a gente conhece cada detalhe, cada comportamento, né? Cada hábito da ave. E quando isso sai do padrão, a gente vai poder identificar que algo está acontecendo com aquela ave, né? Algo diferente está acontecendo, ou a ave está doente, ou a ave está estressada. O comportamento é importante, a observação é fundamental. Observar sempre as nossas aves. Então, para que? Como a gente faz isso, né? Dedicando um pouco de tempo para as nossas aves. Fazer a observação é importante, sim, para que a gente conheça o comportamento e os hábitos das nossas aves. Ela falou também que quando se tem mais aves no ambiente, mais aumenta o risco de doenças, né? Quanto mais aves a gente cria, obviamente, mais aumenta o risco de doenças, porque alguma ave ali pode chegar doente. A importância da quarentena também é fundamental. Mas assim, a questão de a gente ter a consciência. Por exemplo, eu tenho 20 aves. Então, eu estou muito consciente de que o risco de que haja doenças, né, com mais frequência do que uma pessoa que tem duas aves, por exemplo. Às vezes a gente fica se questionando. Graças a Deus está tudo ótimo com as minhas aves, já faz um bom tempo que está tudo estabilizado, mas assim, eu passei por essa etapa também, por essa fase. Nossa, uma pessoa conhecida tem aves, mas nunca adoece, as minhas eu cuido tanto e vive adoecendo. O que acontece? A pessoa que eu usei como referência, muitas vezes tem duas aves, tem uma ave, e eu que tenho várias, mais de 10 aves, por exemplo, é muito mais propício que no meu ambiente ocorra uma maior quantidade de aves adoecidas, né? Então, ter bem consciência disso antes também de aumentar, né, a quantidade de aves que se cria. E aí, agora a gente vai entrar num ponto fundamental, que é onde eu quero chegar, que é o ponto mais importante desse vídeo. Quando for adquirir ave, a gente vai falar com o criadouro. Vocês fornecem exames, né, de saúde da ave? Aí o criador vai dizer não, ou vai ignorar ou não vai responder. Já desconfie, já acenda um alerta amarelo, se não vermelho. Porque é fundamental os criadores manterem os exames em dia, né, do seu plantel. Os criadores comerciais que eu estou falando, né, os criadores comerciais precisam e devem manter em dia os exames do seu plantel. E aí, o que acontece? Muitas vezes a gente compra uma ave, adquire uma ave exótica, né? Por exemplo, e a ave vem com algum vírus, alguma doença séria, e aí vai contaminar as outras aves que a gente tem em casa. Eu passei por uma experiência muito dolorosa, muito difícil, com o ringneck que eu tive, para quem não sabe. Lá, quem for mais para trás aí nos vídeos do canal, vai ver que eu tive um ringneck. Já faz, acho que uns 6, 7 anos. E foi muito difícil, porque me venderam ringneck com o circovírus. Isso é muito sério. E, infelizmente, ainda é um dos vírus mais temidos, né? Ainda é um dos vírus que estão, assim, em alta, digamos, nos laboratórios, nos criadouros comerciais, né? É o grande medo ainda, o grande
fantasma dos criadores comerciais ainda é o circovírus, dentre outros, claro, mas circovírus principalmente relacionado a ringneck. Então, quem for adquirir ringneck, fique atento, porque, infelizmente, muitos criadores, né, comerciais têm aves com circovírus. Então, fica aí a dica, né, para vocês, quando forem adquirir uma ave, exigirem os exames dessa ave do plantel, né? Então, é isso aí. O patógeno da época está muito ligado ao circovírus em ringneck. Foi o que Karina falou, né? Dentre outros, outros patógenos, a gente tem micoplasma, clamídia, né, o circovírus e o bornavírus, que são patógenos sérios, né, e que a gente precisa ficar muito atento e ter muito cuidado e exigir exames, né, dos criadores onde a gente vai adquirir a ave. E aí ela falou também que cada grupo de aves tem sua abordagem, né? A ave pet, o laboratório tem uma abordagem. A ave de criação, o laboratório tem outra abordagem. As aves de torneios são outras abordagens. E os parques, né? Os parques a gente vai encontrar com mais frequência o adenovírus e a gripe aviária. Por isso que o laboratório fica atento para esse protocolo dessas patologias. Eu acho que foi isso, gente. Em linhas bem gerais, porque a palestra foi muito enriquecedora. Como eu falei para vocês, ela tocou em pontos muito técnicos também, sobre RNA, DNA, esses exames de RNA, de DNA, e que eu não tenho conhecimento, né, para falar sobre isso para vocês. Então, para não falar bobagem, eu me limito à questão das dicas, das orientações que estão sendo debatidas aqui, né, nesse congresso, digamos, no Aves Experience, os temas mais relevantes, o que é que está sendo debatido na atualidade. Eu estou trazendo aqui para vocês, né, com muito carinho, com muita responsabilidade e o comprometimento de trazer boa informação para que a gente cuide cada vez melhor, né, das nossas aves e que elas cada vez mais tenham saúde e qualidade de vida. É isso, fiquem atentos porque são muitas palestras, são muitos temas e sempre que possível eu vou fazer um vídeo aqui, mesmo no hotel, mesmo sem cenário, mas o que importa é o conteúdo, né? É onde a gente prioriza aqui no nosso canal o conteúdo, bom conteúdo, conteúdo responsável. E é isso. Nos sigam aqui. Quem estiver chegando, seja muito bem-vindo. Se inscreva, dê um like, curta aí, compartilhe, né? Dê um retorno que a gente está aqui no congresso, mostrando para vocês os temas mais debatidos, levando boa informação. Então eu peço a vocês como feedback, um likezinho, um compartilhamento, é isso. Um beijo grande e até o próximo vídeo aqui do Aves Experience, diretamente de Águas de São Pedro, para Topetudo dos Aves. Beijo, muita saúde para as nossas aves e tchau, tchau!